Yo, yo. What up, boys? Não está a aparecer nada, porquê? What the fuck? Não é exibicionista, mozão, é que por alguma razão isto não está assim, a próxima quest eu levo até lá, mas isto não está a detectar o... Não está a detectar o som do Final Fantasy, ou então está bué baixinho. Diz-me lá onde é que é o sítio. Deixa eu ver uma coisa. Ok, no máximo. Acho que isto já está a detectar alguma coisa. Só que eu tenho grandes problemas com o áudio do Final Fantasy. Sim, não dá para ir mais longe. Tenho problemas com o áudio do Final Fantasy no OBS. Isto tem uns spikes muito amarados, mas pronto, whatever. Então deixa lá ver. Normal. Isto agora vai ser andar um bocadinho para já. Entretanto, eu vou descobrir onde é que estão as Aether Currents que te faltam. Aqui. Este chamava-se como? Ah. Deixa eu ver. Tu quando andaste o próximo, já. Tu quando entraste aqui nesta zona para a primeira vez apanhaste logo uma Aether Current, certo? Ok. É só, então podemos excluir esta aqui da lista. Está aqui. Então temos a 2, a 3 e a 4. Ok. A gente já lá passa então. Que é do outro lado do mapa. Podes me dizer onde é que eu estou a levar para o outro sítio? Espera aí. 24-19. Aqui, ok. Está aqui alguma Aether Current para apanhares? Bem, pode apanhar. Ah, pois.
É onde? É pro outro lado. Ou podes. Ou eu levo-te para lá ou dás a volta. Ok, já só falta uma. Então se tu não apanhaste outra, quer dizer que do outro lado do mapa tu apanhaste uma, certo? Tu consegues te lembrar se foi tipo na parte de norte ou na parte sul? Doze. Espera aí, vamos ver. 12, 8, 16, 8. Oh, peraí. 12, 8, 16, 8. Peraí. 12, 8. 16, 8. Deves ter apanhado logo mal e eu vou assumir que tu apanhaste aquela. E vou à outra, é ali no sul. Esta, se eu não me engano, está dentro de uma caverna. Aqui em baixo. 3536. Aqui. E está alguma coisa para aqui? Aí esta está difícil. Aqui não é de certeza. Aí, mas que... Tipo aqui, vê lá aqui no... nesta caverna. Aí, mas que confusão. Não tá. Ok, peraí. Dá-me um segundo então. Vai ser muito mais fácil assim. Next. Ok. Esta aqui estou a assumir. O que é que tu tenhas apanhado? Onde é que está esta última? Tipo mesmo ao pé da caverna. Opa, espera aí. Vou ter uma paragem cerebral. Mas é aqui. Não está aqui em cima nada, é isso. Então é aquela no norte. Eu fui mesmo ver tipo os desenhos. É ali no cu de Judas.
Ah, sim, e tu nem queiras comparar, tipo, tu tens que apanhar 4, eu tinha que apanhar 10 na minha altura. Pois. Tipo, isto é literalmente um mimo. Aqui. Certo? O quê? Como assim? Não. Então já deves ter tudo. Como assim? Mostra. Dravenian Hinterlands. Ah. Desculpa lá, streama lá para mim. Tipo, nós vimos tudo, a não ser que aquela que tu me tenhas dito que ah, apanhei uma mal entrei, não a tenhas apanhado. Ok. Tipo. Só falta aquela que está à frente dos teus olhos quando entras no jogo, quando entras neste mapa pela primeira vez. Literalmente ali. Vinte e sete, 25. É. A não ser que tenhas ido numa direção qualquer outra sem ser seguir a estrada. Mas geralmente quando tu entras no jogo diz-te para seguires a estrada. Tipo aqui. Aqui. Não. Ah, então olha, escapou-te esta quando entraste. Mas basicamente é, tu entraste por aquela porta, seguiste em frente e ela estava aqui. Eu também, olha, isto aconteceu em boa altura porque eu tenho que ir à casa de banho fazer um serviço de urgência. Sim, exatamente. Espera aí, eu venho já.
Streama lá para mim para eu ver quais é que tu já fizeste, então. Já deves. Porquê? Ah, ok. Quando acabares. Quando acabares, diz. Como é que quer dizer? Queres que vá a Hogs Reach mostrar-te o que é que. Ah, ok. Onde é que se compra o equipamento de 70? Hã? Como assim? Ah, LOL! Então eu comecei isto sozinho, senti. Agora já estou a fazer. Não, tipo. Podes ir fazendo outras cenas. Eu pensei que estávamos em party, mas desculpa. Mas é que o teu vai demorar bué tempo. E. Ok. Assim, mas. É mais rápido. Sim, é isso mesmo que vou fazer.
É mais rápido, tipo, tu explorares por mim. Do que. Tipo, estás a perceber o que é que eu estou a dizer? Então, mas eu não posso fazer o que quero, é isso? Eu se te disse para virmos fazer isto é porque gosto de fazer isto e porque acho isto divertido. Tipo, não acho que haja razão para me estás a impedir de divertir, moção. Não tens que pedir desculpa, mas. É que eu disse-te que ia várias vezes, tu continuavas a não acreditar em mim e eu tive que continuar a dizer, né? Ah, é? Não concordo. Isso é bem diferente do que eu me lembro. Mas é, eu acho que eles simplificaram estas lutas todas. Isto antes era demasiado. Antes era um bocadinho difícil demais. Ah, mas isto é bem mais fácil. Ele já está a 50%. Aqui como tanque, mas de tanque não estou a fazer nada. O outro gajo quer puxar tudo. Eu deixo ele fazer tudo. Toma-te. Já tá.
Sorry, foi para o isso minha, não tinha percebido.
Como é que é? Tá-se bem ou okay, quê, brother? Yes, eu sabia, sabia. Eu sei. Estava aqui a fazer umas cenas e me distraí, né? Tá-se bem ou okay. quê? Aqui a dar uma limpeza aos inventórios, os retainers e assim, porque isto está uma confusão do caralho. Este novo mic é fixe. Como assim? Está a falar do meu? É novo. É novo como quem diz. Já tenho há alguns meses, mas a qualidade é boa. É isso mesmo. Não percebo este gajo. Este gajo é novo, tipo, nunca jogou de tanque. Não, meu. Então, o primeiro tanque dele. Ok. Explica muita coisa. Ah? Vamos deixar este gajo morrer, então, é? Ok. Falta a fazer. Isto é lindo, meu.
Oh shit. Temos que apanhar o roxo. Quando acabar estes chocos no chão, usas o símbolo da poção para voltar a transformar. Para aqui, para este cantinho. Olha. E a tudo. Quando desbloqueares o próximo, diz para eu meter. Espera aí, eu venho já. Voltei. Não sei se reparaste também, mas tu recebes 100 poéticos por cada vez que vais escolher uma coisa destas pela primeira vez. Poéticos é os tombstones.
vou. Estou a ir para lá, eu mostro-te. Já aqui estou. Temos que estar na mesma região. O teleporte dá para os dois. Nós não estávamos. Halbs Rich. Eu acho que já consegues comprar. Ah, é? Ok. Aqui também não tem nada nesta. Nesta gaja. E aqui nestas mesas não está duas pessoas também, é isso? Ok. Então ainda não pode. Tens mesmo de ir acumulando. Ah, eu já não me lembrava disto. Isto existia. Isto são minas. Estão no chão, a gente não pode pisar, senão pimba dano. Temos que desviar destes bichinhos. Agora vem um dano para toda a gente. Ok.
Isto é cheiro de nada. Já não me lembro nada disto. Não, isto é cheiro. Isto temos de estar todos juntinhos para levar com isto. As duas mãos é cheiro, ok? Uma mão é tank buster. E a outra uma mão. Esta vai ser para mim. Não, esta é cheiro de outra vez. Ok. Gostas deste boss? Hã? Disseste o quê? Ok. Tu tens que estar na plataforma alta ou na plataforma baixa, dependendo do debuff que tu tens. Mas eu não me lembro como é que isso se via. Mas é isso, é normal, isto não é difícil, mas em extreme isto era bué da chato. Ah, isto fica aqui. Ah, temos que ficar aqui em cima para não serem empurrados, ou não? Hã? Não me lembro. Não me lembro nada disto. Eu vou deixar de mandar bitites porque eu não sei nada do que está a acontecer. Ah, mas este gajo tem que me dar shirk, meu. Eu tenho que lhe roubar o agro, senão ele está dead. É isso mesmo. Olha, bem jogado de rapaz. Ah, eu é que fui o burro, ok. Ups. Mais cerca. My bad. Quando puder, o próximo diz. Agora é que vi a mensagem Vista Fanfest. Nope. Não tenho estado nada a par do que se está a passar no mundo do Final Fantasy. Só tenho estado a jogar casualmente. Porquê?
Ah, peraí, como assim? Streama lá isso para mim, não podes receber mais pontos de XP. Mas no chat, não tem nada a dizer. No chat. Só isso é que diz. Posso ver, ou podes tirar foto, ou mandar, ou tipo, a streamar, ou whatever. Ué, à toa, o que é que isso quer dizer? You are no longer receiving XP bonus, porquê? Peraí. Mas isso foi agora, quando saímos da dungeon, ou quando. Quando saímos desta última. Que estranho, não sei o que é. O que é que isso quer dizer, mas. Parece estar tudo bem da minha parte. Não sei. Acho que tu ainda recebes o XP que eu, da minha parte de mentor, pelo menos até nível 80, eu saiba. Eu não abro este jogo desde 2022, só acompanho as big news. Ok. Eu não acompanho news nenhumas no Final Fantasy, mas jogo o jogo. Então depois vejo as news dentro do jogo. É isso que me acontece. Isso quer dizer então que nem sequer jogaste Endwalker. Que está muito fixe. Provavelmente das melhores cenas de Final Fantasy de sempre. A conclusão da história está bué da fixe. Mas isto da história de. Como é que se diz? Da história que saiu com a expansão. Tipo, ou seja, o 5. Eu acho que isto é o 5 em que estamos. O 5.0. A história está bué da fixe, mas do 5.0. Do 5.1 até ao 5.5, que pronto, é a cena da próxima expansão. É um bocadinho estranho. Aonde? Espera, eu descubro. Fringes, onde é que isso era? Um bocado à toa. Sabes qual é o nome da zona? Ah, eu acho que é aqui. O que acontece? Tu estás com a classe certa para isto? Sim, mas é isso. Estás com a classe certa que meteste em Q para. Se meteste em Q para coisa. O que é que será que acontece se isto der pop e tu estiveres morta? Nunca enfrentei tal situação. Tipo, consegues aceitar morta? É uma boa questão. Morreste por quê? Ok, não vejo aqui nada. À volta, sei que estranhei. Aquele gajo ali ao fundo.
Um rinoceronte, um dinossauro. Dinossauro rinoceronte. Ó, para cima para a onda. Eu levo-te. Já que estás aqui, não é porque não. Aqui. Na vista essas senhoras serpentes. Aqui. Eu vou aqui, quero matar este gajo, mas. E se isto depois der pop? Podemos matar isto no instante. Aí. Este nível 70, peraí, dá-me só um segundo. Deixa-me ser eu a atacar primeiro. Vou atacar primeiro. Eu não sei se conseguimos matar isto. Fuck, mas isto sempre foi assim tão difícil. Não, eu acho que conseguimos, vai demorar um bocadinho. Eu não sei é se sobrevivo. Pois. É isso que eu estou a ver. É que se calhar vais ter que fugir um bocadinho. Eu acho que morro antes disso, mas antes de tu voltares. Ok, eu tenho que fugir também. Eu não devia ter ido. Estava a tentar ir a. Já está. Estava a tentar ir a Galifão e. Eu estava a tentar. Olha-me este gajo. Estava a tentar ir a Galifão e ir com o Bard. Mas é que tipo, nós estamos em Q. Deixa estar, caga nisso, mas ó.
Mas então, e depois não vamos entrar na dungeon? Então, mas não vai dar, porque. Tipo, ok. Aquilo vai demorar uns minutos a matar. Se entretanto der pop na dungeon, a gente não vai conseguir entrar porque eu estou na classe errada e tu estás na classe errada. Tipo, podemos tentar fugir, mas não sei se vai haver tempo. Por isso é que eu estou a dizer: a gente pode tentar matar o bicho, mas há uma boa probabilidade de, ao fazermos isso, já não vamos conseguir entrar na dungeon. Ok, pronto. É só isso. Há uma probabilidade. Não é garantido. Pode ser que a gente consiga. Mas é isso. Mas podes trocar para DPS agora, porque eu gosto de dealer. Mas assim, ok, pronto. Não te preocupes com os outros a atacarem. Não estejas é tão encostado para mim. Tipo, não. Ok, aí já está bom. Ok. Temos que fugir. What? Ah, ok. Então já não vamos conseguir entrar na dungeon. Porque o meu raise não saiu. E eu. Quer dizer. Ah, foi. Está para fazer morto. Ok. Não sabia. Ah, ok. Já percebi. Aqui, olha, cada um tem que escolher uma destas coisinhas, amor. Carregar com o botão direito. Falta um do nosso lado. Ok. Aqui está. Ah, vieste tu aqui para o nosso lado, já. Mas agora temos que passar por estes picos e apanhar outra coisinha destas aqui. Não é giro esta cena. Parece o quê? Ah, já. Ops. Tá certo, sim, senhora. Hã? Ah, sim. Ele vai miar muitas vezes. Bora. Nada disto, meu.
Mas ele vai apanhar pessoas e visto que ele foi atrás das pessoas e foi meter naquela caixinha ali ao fundo. É isto. Ah, vocês e os ranges DPS têm que abrir a portinha. Não tenho provoco. Como é que está o meu provoco, meu? Olha o gatinho. Olha vê-lo. Ele está aqui atrás do boss, ali no cantinho. Olha, ele fez o coração. Olha, uma bola gigante. Temos que fugir da bola gigante, mozão. Ela tipo vai em linha reta, estás a ver? Por isso é só ires olhando para ela. Agora que se afaste tudo de mim, porque sou eu que vou ser marcado a seguir. Ou não? É porque aqueles gajos vieram de propósito ter comigo. Eu não lembro como é que isto funciona, mas. Ah, ok. Sei é que não consigo ver nada. É o próximo. Ninguém nos salva. Isto não dá para salvar. Se calhar não dá para salvar. Bem. Estou a apanhar o jeito do tanque outra vez já. Já está. Estas peças é para trocares por equipamento. De nível 60, mas este equipamento é todo tipo abaixo do teu nível 60. Já podes deitar tudo fora. Mas às vezes custa-me um bocado porque em tempos isso era bom equipamento e agora tipo é só para deitar fora e é triste. Mas pronto. Para te ir levar para esta missão que tu querias ir ter. Hã? Ah, a próxima cena. Sim, mas está. Diz quando puder. Mas.
Aquilo dizer, tu não precisavas de fazer uma missão aqui neste sítio onde estávamos antes de teres dado o release. Não estávamos a fazer uma missão antes de teres morrido para este boss que estava aqui. Então, volta aqui para esta zona que eu levo-te lá para a zona da missão. Ok, eu vou-te aí apanhar. Tu ainda não consegues voar aqui, não é? Isto é a história principal que tu estás a fazer, não é? Aceitaste o teleporte, mas estavas aqui já. O que é uma aqui em baixo? Aqui. Ai, botão errado. Ah, ok. É assim que isso funciona. Não. Daquelas para voar, é isso. Espera, que trial é este? Ah, pois é, isto é aqui. E eu farmei bué este boss em tempos. Pois é, tu já fizeste o outro. Nem me tinhas dito nada. O primeiro trial de nível 70. Aquele que aparece uma espada gigante e um dos tanques tem que ir lá segurar a espada para impedir de bater na arena e vos matar a todos. Um trial, mozão. Emanation. Posso fazer é que. Eu não sei se me estava muito a apetecer ir para isso como tanque, sabes? É mais por aí. Mas eu não quero ir de healer, é a última coisa que eu quero. Todos os meus healers estão a 90, tipo, quer dizer que. Não ganho absolutamente nada com. Fazer isso dealer, mas eu estava a ver, peraí, estava a ver se arranjava uma maneira. Peraí, mas porque é que isto não está a ligar? Agora que eu me apercebi. Como temos o cabelo igual.
Assim. Pô, mas eu tenho o cabelo assim há para aí 2 anos. É, temos, pois é, temos o cabelo igual. Assim, eu não mudo o cabelo há bué de tempo. Pá. O que podemos fazer é o seguinte. Podemos esperar que acabe esta. Podemos esperar que acabe esta. E eu vou de tanque para esta. Ou podemos meter as duas ao mesmo tempo. Mas assim eu não vou de tanque para nenhuma e pode demorar um bocadinho mais. Mas tu wind dealer. Hã? Espera aí. Toma-te. Se calhar. Preferir de Dancer. Dança. Basicamente, tipo, peraí, vou meter os dois então com esta, tá bem? Basicamente, existe três ranges de DPS. Range Physical DPS. Range DPS quer dizer que dão dano à distância. Só que existe três que dão dano à distância físico. Estás a ver? Que é o Bardo, que é aquele outro que tu me vês sempre, que é o Arqueiro barra Bardo. O Mechanist. Ah, ok. O Mechanist, que é tipo o Bard, mas é mais, dá mais dano e usa uma arma em vez de um arco. E depois o Dancer. Então o que acontece é o seguinte: o Mechanist é o que dá mais dano, o Bard é o segundo que dá mais dano e o Dancer é o que dá menos dano. O que é que o Dancer faz em relação aos outros? É que eu escolho um dance partner na nossa party e faço com que ele dê ainda mais dano e tenho vários buffs para toda a gente na equipa dar mais dano. É basicamente é isso. Tipo, isto é a maneira mais simples eu te consigo explicar o que é que o dancer faz, mas sim, tipo. Dá dano a dançar e. Mas tipo, também tem armas. Tu conheces estas armas? Sabes o que é que isto são? Que ela tem nas mãos. Pandeiretas? São chakrams. Não, nunca ouviste falar de uma cena que é. Como é que aquilo se chamava? Xena ou Xana, princesa guerreira. Ok. Um chakram é um círculo. Estás a ver que. Um chakram é um círculo. Estás a ver que a parte de dentro tu consegues agarrar e a parte de fora é uma lâmina. E não, não é uma arma fictícia. É uma arma mesmo que existe e mesmo que as pessoas utilizavam há centenas de anos atrás. E o que esta faz é amanda isso. É assim que dá dano. Não é só dançar, mas o dançar também dá dano. Pois o quê? Ah, sim, mas ninguém as evolui todas, tipo. A não ser que queiras.
perceber todas as classes minimamente. Só que, tipo, na minha opinião, ah, e tu nem tens noção, porque este trabalho que te está a dar é a maneira mais simples, é a maneira que menos trabalho dá de levar. Pois. Quer dizer, comigo ali a pá, não estou com muita paciência. Eu ia perguntar se não querias ir tipo à cena do Gold Saucer, onde tem aquela moeda diferente, onde tem a ceninha do Fall Guys, onde tipo se pode comprar mounts, minions e quê com essas moedas todas. Se pode tipo jogar no Euro Milhões e pronto. Vou meter para lá então. Fuck. A primeira cena que tu fazes é tipo, vens aqui. Falas com isto. Compras um mini cake pot. E tipo, tens de tentar achar a sequência de números. 1, 2, 3 ou 9, 8, 7. E podes fazer isto 3 vezes. Na realidade, tens que tempo para fazer, mas ok. Ui, isto é o que eu estou a pensar? Não, não pode ser já. Ou é? Se isto for o que eu estou a pensar, eu acho que isto é o que eu estou a pensar. Sai da frente dele. Esta luta é bué da fixe. Adoro a música, tudo nisto. Estás a ouvir a musiquinha? Ok. Sai da frente dele. Se tiveres, claro. Da musiquinha. Yeah, isto é mesmo o que eu estou a pensar. Ok, boa. Quando isto saiu, foi a coisa mais incrível à face da Terra. E aqui, aquelas mecânicas destes robozinhos, nós tínhamos que as decorar e agora utilizar aqui para lutar contra estes, estás a ver?
Se levaste dano, estás na plataforma errada. Temos que sair da frente de deles. Acho que é agora, será? Já. Bora, vamos todos para aqui. Já viste os Power Rangers, moção? Então é isto. Eles juntaram-se todos para fazer um robô. Ah, isto agora, loucura, aqui é agora, já. Yeah. Agora é só desviar, mozão. Dás um médico e desvias tudo. Afastas-te do centro. Já estão a dar resmos, ó. Ah, maravilha. Agora, neste aqui, se eu não me engano, possivelmente há um... Não, por acaso não. Pensei que havia um bichinho. Um meninozinho. E então, gostaste? Porquê? Não percebeste nada do que estava a acontecer. Pois. Agora, quando quiseres parar, diz. Okay. Assim, eu estava à espera que tu... Diz quando puder... Sim, porque não estava particularmente a apetecer ir de DPS agora. Ir de... Hã?
Não me estava a apetecer ir de tanque a esta fight. Posso meter então? Tá. Nem caraças. Nem tu, nem ninguém. Pimba. Houve o tanque que não aceitou. Acontece. Já me aconteceu muitas vezes. Então, mas para isso saímos. A do Alexander. Ok. Mas o... Como é que é de dizer? O que é? Tens 1928 tombstones? Poéticos, exato. Tombstones é o nome de todos, mas depois tens Tombstones of Poetics e Tombstones de outras coisas. Mas como é que eu hei de dizer? Se tu fizeres mais algum do Alexander, vais receber mais 100, vais ficar nos 2000. Por isso, se quiseres parar. Depois disso, esperar até chegares a 70, porque sim, o que eu ia dizer é porque quando tu chegares a principal é onde nós estamos agora, mas quando tu chegares a 70, tu vais à missão de 70, tu vais desbloquear 12 novas cenas dessas, tipo o Alexander, mas de nível 70. E tipo, nessas 12 vais receber no mínimo mais 1200 tombstones de fazer pela primeira vez. Mas é o que eu te disse, tipo, os tombstones depois torna-se fácil de. Torna-se fácil de arranjar. Tecnicamente fácil se tu tiveres paciência. Sim, porquê? Ouviu-se o quê? A rodar? Ok. Sabia que isso só via, mas. Então, mas. Como é que ia dizer? Magoa-me a garganta, mas já não fumo há bué tempo. Quero experimentar para ver se ainda esse é o caso, não é?
Ah, pois, assim. Como assim? Não. Como assim? Não, porque simplesmente me magoava. Então, mas isso é o mesmo. Tipo, qual é que é a tua comida preferida? Sim. Então, e se eu te dissesse que a partir de agora, sempre que tu comias lasanha, tinha pregos lá dentro, tu ias continuar a comer lasanha? Pois, é o que me acontece. Então, mas tudo em excesso faz mal. Tipo, esse argumento pode ser feito em relativa, em relação a absolutamente tudo. Não estou a argumentar, estou a dar uma razão lógica e racional. Não é aguentas. Eu já te disse, mas pronto. O que é que este gajo está aqui? O que estas pessoas estão aqui a fazer? Ok. Vamos é comprar um bilhete da lotaria. Há muito tempo que não faço isso. Então, mas e em alternativa queres fazer o quê? Ah, então, mas isso sim. Podes ir.
Thank you.
Thank you.
E pronto. Já chega por hoje. Peraí. Thank you for watching. Amanhã há mais. Bye bye.